rapaz. Olha ele aqui, ó. Vai prender o cara na porta! Ô juiz! Mostra se esse canal. Meu. Agora. E tudo na mesma coisa. E aí, sou eu assisto. Direito. Muito bem.
Você não tá sozinho, hein? Tamo junto! Tamo junto, Bispi! Tamo junto, Bispi! Tamo junto! Obrigada. O gerente liga lá. Acho que a gente, o senhor não está sozinho, né? O movimento negro, não só da Bahia, mas do Brasil inteiro, está com o senhor, né? Até o que der e vier. E o senhor tem que pedir na Secretaria de Segurança Pública, na ouvidoria, segurança, né? De vida. Como é que fala, Ademário? Como é que fala? A medida protetiva para o senhor. Povo negro unido, povo negro forte, que não teme a luta, que não teme a morte. Povo negro unido, povo negro forte, que não teme a luta, que não teme a morte. Solidariedade é Cristo! Vamos fazer um vídeo aqui hoje, sim. Comece a construir. Tá bom,